Maria Teresa Valburga Amália Cristina da Áustria nasceu em 13 de maio de 1717. Foi a primeira e única mulher a governar sobre os domínios Habsburgos e a última chefe da Casa de Habsburgo, pois a partir de seu casamento, a Casa Real passou a denominar-se Casa Habsburgo-Lorena. Pelo casamento, tornou-se Duquesa da Lorena, Granduquesa da Toscana e Imperatriz Consorte do Sacro Império Romano-Germânico. É considerada uma déspota esclarecida. Chefiou um dos estados mais importantes de seu tempo, governando grande parte da Europa Central. Além disso, essa poderosa imperatriz foi a mãe da tão famosa Maria Antonieta. De 1282 até o fim da Primeira Guerra Mundial, em 1918, os Habsburgos, a dinastia da qual Maria Teresa veio, comandaram o destino da Áustria. A partir da Idade Média, eles transformaram pequenas propriedades em um império, que no século XVI se estendia do leste da Europa Central à Espanha, e de lá às abundantes colônias da América do Sul. Nascida em 13 de maio de 1717 em Viena, capital imperial, Maria Teresa era a filha mais velha de Carlos VI e Elizabeth Cristina. Seu pai era considerado amigável, mas distante, com uma propensão à inflexibilidade quando se tratava de perseguir seus objetivos. Sua mãe é descrita como mulher bonita e bem decidida. Ainda menina, Maria Teresa foi batizada com muita pompa e circunstância, mas ainda não era considerada uma criança valiosa. Este rótulo foi reservado para um filho. O herdeiro do trono havia nascido um ano antes para a alegria de seus pais, porém foi enterrado apenas alguns meses depois. A mortalidade infantil era alta naquela época. Mais duas meninas se seguiram, mas o imperador continuou a esperar pelo herdeiro homem desesperadamente, para que sua dinastia fosse mantida viva. Maria Teresa foi criada como de costume eram criadas as filhas de um imperador. Ela aprendeu línguas, religião, história e etiqueta da corte. Ela cantava, era uma excelente dançarina e demonstrava talento para o desenho. Para seu pai, ela era uma criança querida e doce. Para sua sorte, não sofreu com os exercícios militares a que eram submetidos os jovens herdeiros daquele tempo. Em vez disso, ela desfrutou do cuidado amigável da condessa Maria Caroline Fuchs, que permaneceria sua amiga para o resto da vida. Ela recebeu elogios por seu domínio de línguas estrangeiras. Ela falava e escrevia latim, espanhol, italiano e francês com facilidade. Existem vários relatos dos tutores da imperatriz dizendo que seus modos eram adoráveis. Na mesma época, em 1733, Sir Thomas Robson, enviado britânico a Viena, escreveu sobre a jovem de 17 anos. Ela já raciocina. Ela se esforça para ter acesso aos assuntos. Ela admira as virtudes de seu pai, mas depois condena sua má administração e tem um temperamento tão formado para o governo e tem muita ambição, que o considera pouco mais do que seu administrador. Em contraste, Carlos VI, o pai que ela tanto admirava, estava ficando cada vez mais deprimido. Não importava o quão talentosa ela fosse, uma filha não poderia compensar a falta de um filho. Além disso, ele já havia planejado a sucessão sabiamente anos antes. Ele havia elaborado um decreto, a Sanção Pragmática, mesmo antes de Maria Teresa nascer. O objetivo da sanção era evitar disputas após sua morte, dar proteção legal às posses hereditárias, tanto dentro do império quanto de forças externas, garantir a unidade de terras herdadas e permitir que sua filha mais velha ascendesse ao trono caso ele não tivesse nenhum herdeiro masculino. Carlos VI tinha confiança nos contratos e assinaturas, mas logo isso se mostraria um erro. O pai de Maria Teresa investiu muito tempo, dinheiro e esforço para convencer as potências europeias a aceitar a sanção. No entanto, ele não tinha tempo, dinheiro ou energia para renovação e reformas dentro de seu império. O homem de 55 anos morreu repentinamente em 20 de outubro de 1740, o que da noite para o dia levou à situação que ninguém queria. Sua filha sobrevivente, Maria Teresa, tornou-se herdeira do trono. Todos, e não apenas na corte de Viena, estavam se perguntando ansiosamente o que aconteceria a seguir. Ela seria mesmo capaz de governar e não seria indigno ser governado por uma mulher?
Muito chocada, a jovem Maria Teresa, de apenas 23 anos, ficou impressionada com os eventos após a morte de seu pai. Embora tivesse herdado o vasto império, ou melhor, um colorido de conjuntos de terras e regiões, nunca se preparou a sério para governar esse conglomerado de diferentes tradições étnicas e culturais sozinha. Na época da morte de seu pai, ela já estava casada há 4 anos. Francis Stephen, do insignificante ducado de Lorena, foi escolhido como seu marido. Apesar desse arranjo, foi um casamento de amor, que também recebeu a benção política das principais potências da Europa. O jovem que ela conhecera ainda criança surgiu cedo como seu príncipe encantado. Ela deu à luz um filho após o outro, novamente apenas meninas, o que levou Carlos VI, que já estava deprimido, a cair em total desespero. Primeiro, nenhum herdeiro masculino, e agora nem mesmo neto. Maria Teresa estava grávida pela 4ª vez quando seu pai foi enterrado, desta vez com um menino. Mais 3 viriam a seguir. Entre as idades de 20 a 39 anos, ela deu à luz um total de 16 filhos. A nova situação em 1740 mudou a vida do jovem casal da noite para o dia. As reivindicações hereditárias familiares ao trono começaram a ser feitas aqui e ali. A Baviera não havia reconhecido a ascensão, e nem a França. E havia outro desafio imediato para ela, Frederico II, o rei prussiano. Ele queria causar um reboliço e aproveitar a oportunidade para ganhar rapidamente glória política e militar. Então veio o próximo choque. Frederico II ocupou rapidamente a província da Silésia e colocou séria pressão militar sobre a jovem governante. Porém, ela foi reconhecida como governante de seu império. Maria Teresa provavelmente tinha recebido o império no pior momento possível, sem falar que uma frente inimiga estava sendo montada contra ela pela Prússia, Baviera, Saxônia, França e Espanha. Rapidamente ficou claro que ela dificilmente poderia defender seu império porque seu exército estava destruído, assim como suas finanças. Mas mesmo assim, ela respondeu, mas não da maneira que se esperava. Ela começou a lutar primeiramente em sua mente. Ela se recusava a aceitar a situação que lhe fora imposta. Ela simplesmente se recusou a abrir mão de algo que ela tinha direito legal, ou em sua opinião, algo que foi confiado a ela pela graça de Deus. Maria Teresa tentou inicialmente ter uma ideia da situação, fazer um balanço dos acontecimentos e da necessidade urgente de ação. Com a ajuda do secretário de seu pai, ela trouxe ordem ao caos. Seu objetivo era demonstrar liderança decisiva. Ela participou de conferência após conferência e estudou arquivos, arquivos e mais arquivos. Ela queria governar, comandar, organizar e ser dura quando necessário. O resultado de tudo isso foi a Guerra da Sucessão Austríaca. Ela tinha bons conselheiros e, graças a eles, ela encontrou aliados militares. Em 1741, quase todas as potências da Europa se envolveram no conflito. Eles trocaram vitórias e derrotas, experimentaram as atrocidades da guerra. Em última análise, Maria Teresa teve que assinar tratados de paz e desistir da Silésia ocupada. Mesmo diante de uma guerra, ela nunca conheceu pessoalmente seu maior adversário, Frederico II. Os Habsburgo agora têm um homem, e ela é uma mulher, disse ele ironicamente. E no final de sua época, ele escreveu em reconhecimento. Esta mulher, que poderia ser comparada a um grande homem, consolidou a monarquia vacilante de seu pai. Ela honrou sua dinastia. E assim, ela se tornou uma grande figura, mesmo sendo uma mulher. Nesse meio tempo, Maria Teresa sabia que seu império não poderia permanecer como estava. Ela sabia que precisava fazer mudanças. Sob pressão externa, ela começou a realizar reformas. Ela, a mulher alegre e exuberante que adorava se divertir e socializar em sua juventude, provou ser uma governante energética que também sabia expressar sua vontade. Foi graças a ela que seu marido Francis Stephen foi eleito Sacro Imperador Romano, rei da Alemanha, sendo coroado em Frankfurt. Ela compareceu à coroação, embora estivesse novamente grávida. No entanto, ela se recusou a se ajoelhar ao lado dele. Dessa forma, ela foi chamada de Imperatriz a partir daquele momento, um título que ela muito apreciava. De volta a Viena, o Imperador Francisco I
como seu marido passou a ser conhecido, estava satisfeito em ser corregente de sua esposa. Ele não se importava. Ele estava vivendo seu próprio sonho e se dedicou às finanças e às ciências. E de qualquer forma, sua querida Maria segurava as rédeas firmemente em suas mãos. A essa altura, Maria Tereza tinha certeza de mais uma coisa. O poder e a riqueza de um estado dependiam da força de sua população. Ela então transformou seu império de cima para baixo. Ela queria centralizar o governo para melhor manter seu império unido. Para isso, ela precisava de uma administração eficiente e de um estado moderno sob o império da lei. Ela reformulou o sistema de justiça, promoveu e modernizou a ciência e a pesquisa, introduziu o ensino obrigatório e estabeleceu uma academia militar. Em 1754, fundou também uma academia de línguas orientais. Era bem conhecido na corte de Viena o quão necessário e significativo era o conhecimento daquela parte do mundo. Abolir a tortura também era uma prioridade geral dos monarcas esclarecidos da Europa naquela época. E assim também foi para Maria Tereza. Ela agiu à sua maneira, tentando encontrar um meio termo ao realizar essas reformas. Esse instinto e o bom senso com que agiu é considerado uma das maiores conquistas de seu governo. Com as desavenças com a Prússia sempre constante, seu diplomata apresentou a ela uma ampla análise do cenário político da Europa. Ele desmontou as relações de poder, os interesses e seu desenvolvimento previsível e os reuniu para chegar a uma conclusão que surpreendeu. Ele aconselhou a imperatriz a abandonar sua antiga aliança tradicional com a Grã-Bretanha e enterrar a antiga inimizade com a França. Uma inversão de alianças seria útil para enfrentar o perigo constante vindo da Prússia. Com isso, a Casa de Habsburgo e a Casa de Bourbon, inimigos de longa data, logo se tornariam parceiros estratégicos no futuro. Foi uma ideia maluca, mas Maria Tereza se convenceu do inconcebível. O plano foi deliberado, desenvolvido e moldado em uma estratégia. Maria Tereza enviou um diplomata à França para tentar alcançar o objetivo por meio da diplomacia. O projeto foi um sucesso, embora tenha exigido um trabalho diplomático bem árduo. A aliança Viena-Londres foi substituída pela aliança com a França, arqui-inimiga de Viena. A nova aliança foi posta à prova pela primeira vez em 1756, quando eclodiu a Guerra dos Sete Anos, onde a França e a Grã-Bretanha se envolveram em lutas sangrentas pela supremacia junto com seus respectivos aliados. Juntamente com essa aliança militar, a imperatriz Maria Tereza enviou sua filha mais nova, Maria Antonieta, de 15 anos, para selar a grande reconciliação e a nova aliança com a França, com o casamento de sua filha com o futuro rei Luís XVI. O resto é história familiar. Maria Antonieta morreu na guilhotina durante a Revolução Francesa. Quando as rebeliões sangrentas eclodiram em 1789, Maria Tereza já estava morta há 9 anos. Mas primeiro, ela teve que dar à filha, sem os mesmos valores ou qualidades, a tarefa importante de selar a aliança. Maria Tereza tentou várias vezes, ameaçou e implorou. Não diga que eu repreendo, que eu prego, mas diga, mamãe me ama e tem constantemente em vista meu bem-estar. Devo acreditar nela e confortá-la seguindo seu bom conselho. E ainda continuou. Sua felicidade pode desaparecer muito rápido e você pode ser mergulhada por sua própria ação nas maiores calamidades. Você vai perceber tudo isso um dia, mas será tarde demais. Maria Tereza fez essa previsão profundamente pessimista em 1775. 14 anos depois, ela se concretizou. O reinado de Maria Tereza ocorreu durante a Era das Luzes e da Razão. Apesar disso, ela não tinha tempo para as obras do Iluminismo e, quando mencionadas, as rejeitou. Ela sempre desconfiava de ler e discutia escritos revolucionários franceses. Ainda em 1770, quando sua filha Maria Antonieta partia em viagem para se casar com o herdeiro francês do trono, ela carregava as rígidas instruções de sua mãe. Não leia nenhum livro, por mais indiferente que seja, sem a aprovação do seu confessor. Isso é ainda mais necessário na França do que em qualquer outro lugar do mundo, porque sempre se publicam livros que parecem agradáveis e eruditos, mas por trás dessa respeitável fachada, eles são perniciosos em relação à religião e à moral. A tolerância, a falta de piedade e igualdade de ideias eram os males da época, segundo Maria Tereza.
Resolvida, influenciada pelo catolicismo, a governante se opôs particularmente às tentativas de tolerância civil em relação às outras religiões. Era sua convicção profunda de que sem uma religião dominante, a tolerância e a indiferença se espalhariam, e esses são apenas os meios para minar tudo. No entanto, ela trouxe muitas ideias iluministas para Viena, muitas vezes por sugestão de seu marido. Em 1765, seu marido morreu de forma inesperada. Foi uma época muito sombria para a imperatriz, tanto política quanto pessoal. Ela ficou totalmente paralisada pelo choque e pela dor da morte do marido. "Eu não me reconheço mais", dizia ela enquanto caía em um luto sem fim. O poder desse golpe pessoal em seu destino não a fez se levantar como teria feito anos antes. Algumas semanas depois, ela também teve que aceitar a morte de dois conselheiros muito próximos. Em 1765, Maria Tereza nomeou seu filho José como corregente. Na verdade, ela queria renunciar, mas depois decidiu voltar atrás. Os 15 anos seguintes até sua morte foram caracterizados por um profundo conflito geracional, atritos diários entre mãe e filho, visões opostas, decepções e acusações, mas também por afirmações desesperadas de profundo afeto. Mas sua velha fórmula não funcionava mais. Seu governo ficou ainda mais difícil porque o mundo mudou. Agora havia muita coisa que ela não entendia mais e não confiava em ninguém ao seu redor. Ela acreditava que precisava vigiar tudo, tinha seus filhos espionados e repetidamente brigava com eles, pois acreditava saber mais que os filhos. Em 1778, 2 anos antes de sua morte, seu filho Leopoldo escreveu sobre sua mãe, que devido à sua idade e sua corpulência, ela começava a ter grandes dificuldades para andar. Ela começava a respirar muito pesadamente assim que andava ou se movia, e como ficava envergonhada com isso, ficava cada vez mais mal-humorada e desconsolada. Sua memória se deteriorou consideravelmente, e ela não conseguia mais lembrar de muitas coisas ou ordens que dava, repetindo-as com muita frequência, o que criava muita confusão. Ela tinha dúvidas sobre muitas coisas e constantemente desconfiava de si mesma e de todos os outros. Ela não gostava de nada e estava constantemente sozinha e melancólica, pois nunca tinha companhia e estava sempre se preocupando com tudo. Resumidamente, Maria Tereza estava ficando caduca. Este e muitos outros relatos semelhantes foram feitos sobre a governante idosa Maria Tereza. A imperatriz Maria Tereza morreu em um dia cinzento, em 29 de novembro de 1780. Ela tinha 63 anos, estava cansada e doente, exausta por 40 anos de trabalho e 16 filhos. Ela foi enterrada em um magnífico sarcófago duplo na Cripta dos Capuchinhos, também conhecida como Cripta Imperial, no centro de Viena, ao lado do seu amado marido. Após sua morte, desapareceu a Casa de Habsburgo, que foi substituída pela Casa Habsburgo-Lorena. José, que já era corregente, sucedeu a mãe. Maria Tereza deixou o Império revitalizado, que influenciou o resto da Europa durante o século XIX. Seus descendentes seguiram seu exemplo e deram prosseguimento às suas reformas. Olá, eu sou a professora Zilmar. Então, gostou do vídeo? Se sim, não esqueça de deixar seu like, compartilhar com seus amigos e comentar no vídeo abaixo. Até o próximo. Tchau!